Olha, esse aqui é o pessoal do telemarketing da Multicanal, que nessa semana, eu quero ver quem é que tá desocupado. Vamos falar um oi, pessoal, vamos lá. Deixa o play. Oi, cadê o oi? Oi? Ninguém fala oi? Então levanta a mão pelo menos. Eu vou falar com o nosso amigo aqui. João. João, quantas ligações está recebendo por hora? Fala pra mim. Quase de 30 ligações. 30 ligações, então o negócio tá bom aqui, né? Ótimo. E você, como é seu nome? Vanessa. Vanessa, quantas ligações por hora aí? Em torno de 30 ligações. 30 ligações? Isso. Então o negócio tá muito bom. Você imagina, um, dois, quantas pessoas tem aqui ao todo? 12. Sei lá, 12 pessoas, 30 ligações por hora, isso aqui tá uma loucura. Pra você assinar Multicanal já e perder todos aqueles fantasminhas que incomodam tanto nos canais convencionais ou mesmo em canais internacionais na sua casa, sem chuvisco, gente, uma promoção muito boa. Taxa de adesão. Taxa de adesão, R$100. Esses R$100 você pode parcelar em até 10 vezes de R$11,80. Facilitado, mas... Aí você tem dois pacotes de programação. Para escolher o pacote completo, você tem 44 canais com a mensalidade em R$49. Muito bem. Ou o pacote Basic, onde você tem 39 canais com a mensalidade em R$32. Tá fácil, tá? Agora tem mais promoção, Moletom Cardoon Network pra criançada. Promoção nessa semana pra você que assinar o Multicanal. Então você viu, preços muito bons, o atendimento aqui de primeira é ou não é? Vamos ver se vocês vão gritar agora. É? Sim, alguns, né? Os outros estão atendendo, gente, é por isso, a gente não pode atrapalhar tanto assim. Promoção nessa semana até sexta-feira, segunda a segunda, direto das 9 às 21 horas. Telefone, Bela? 541-0400, das 9 da manhã às 9 da noite, de segunda a segunda, liga já. Telejornalismo, esporte, Cartoon Network, é loucura. Multicanal na sua casa? Já, hein? Não perca tempo.